Olá, pessoal. Então, hoje eu vou dar uma dica para vocês. A vida inteira a gente está acostumada a colocar água sanitária no balde, colocar luvas ou não, e passar esponja nas paredes, nos azulejos, torcer o pano de chão, né? Então, aí a gente vê uma coisa, vê outra e de repente vem uma ideia. Por que não usar água sanitária no spray? Porque aí evita da gente entrar em contato com a cândida, né? Com a água sanitária. Então, eu tô pensando em fazer isso hoje. Então, olha só. Eu tenho só um pouco aqui de água sanitária. Esse spray aqui, ele é ótimo. O esguicho dele é muito bom. Até no spray, ele funciona muito bem. Não é o caso de um que eu usei outro dia no banheiro, que o spray era bem fraquinho e o esguicho mesmo era bem fraco. Esse aqui não. Então, olha só. Aí você vai fazer a limpeza. Então, olha só. Deixa eu pegar um pano aqui. Por que não fazer isso aqui, olha? Tá vendo? Você espirra direto. E aí, ó. Pronto, ó. Não precisou de luvas. Não senti cheiro nenhum. Não é uma dica legal? Então, eu quero passar essa dica para vocês hoje. E eu vou mostrar agora para vocês o rejunte do outro banheiro, né? Para vocês verem o que que eu vou fazer. Olha só esse detalhe dos azulejos. Não há dúvida que o rejunte está mofado, embolorado, né? Então, porque a gente coloca a saboneteira aqui. É uma saboneteira tirar, né? Deixa eu tirar. Tá vendo? Então, por trás da saboneteira fica a umidade e onde fica mofo, né? Então, aqui embaixo, olha só, eu já testei, olha essa ideia. Eu coloquei um pedaço de papel higiênico, dobrei bem e passei esse produto aqui, olha. Ele é o Veja Gold, né? Então, mas aqui já faz mais de hora que eu deixei, vocês viram, né? Não, não saiu não, né? Então, aí eu vou deixar aqui mais um pouco, só para mim fazer o teste. Como eu disse para vocês, eu tô testando, né? Então, essa ideia do papel higiênico é muito legal pra gente fazer o teste, né? Olha lá, não, não cai, fica lá, né? Então, agora eu vou fazer o mesmo aqui em cima com água sanitária. Então, olha só, eu vou pegar e vou borrifar direto no azulejo, olha lá. Tá vendo? Então, agora que eu já borrifei, né? Então, vai ser fácil de colocar o papel. Deixa eu ver aqui. Vou colocar assim, olha. Tá vendo? Que ideia boa! Aí, vamos, nesse aqui eu vou colocar assim de comprido, o papel higiênico. E aí, ó. Vou molhar bem, tá vendo? E vamos deixar aí para fazer um teste, né?
Vocês viram como é legal o sprayzinho? Então, acho que vai ser muito fácil, né? Agora eu vou deixar aí um pouquinho. Então, eu vou fazer só nesse pedacinho aí. Vamos deixar um pouquinho, né? Vamos fazer assim, vamos deixar 15 minutos. E aí, daqui um pouquinho, eu mostro pra vocês. Gente, eu tava gravando um outro vídeo, até esqueci. Acho que passou mais de hora, mas foi bom, que agora vai dar pra ver, né? Então, vamos ver esse aqui com Veja Gold. Vamos ver se saiu, né? Olha só. É, não saiu, não. De repente, se pegar pra esfregar, né, vai sair facinho. Agora, vamos ver aqui em cima, onde tava a saboneteira, né? Então, vamos tirar o papel. Olha só, praticamente saiu tudinho. Tá vendo que maravilha? Água sanitária pura com spray. Então, agora eu vou preparar um pouquinho de detergente com uma esponja e vou mostrar pra vocês. Deixa eu pegar lá. Então, agora vamos ver. Esponja com detergente. É, só tem um pouquinho aqui. Tá vendo? Agora vamos ver aqui. Onde eu passei o Veja Gold. Vocês estão vendo? Para tirar mofo e bolor, só água sanitária mesmo. De repente, aquela misturinha, né, que a gente fez no outro vídeo, água sanitária e açúcar. Eu vou passar um pano com água limpa. Gente, escreve esse dia, o dia que acabou mofo e bolor em rejunte de banheiro, de azulejo, tá? Não tem mais mistério, é isso aí. Spray de água sanitária pura, direto nos azulejos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, agora vocês já sabem o que fazer, né? Água sanitária com spray. Vocês podem até colocar água sanitária e açúcar, se não quiser colocar água sanitária pura. Mas é isso aí. O mistério tá desvendado. Hoje eu descobri com que a gente tira o mofo e o bolor de rejunte. Ó, até os azulejos, porque ele é trabalhadinho, olha como tá bonito. Então, naquele pedacinho que vocês estão vendo, então é só colocar o pedacinho de papel higiênico lá com um pouquinho de água sanitária. Mas isso eu vou fazer de outra vez. Hoje tá ótimo, ali no cantinho também. Então, hoje vocês já sabem o que fazer, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixe seu joinha e compartilhe esse vídeo. Pronto, a saboneteira já está no lugar. Eu coloquei até um pouquinho mais para baixo do rejunte, né? Que aí é mais fácil da gente limpar. E quem sabe não suje tanto, né? Então, olha só. Agora vocês olham lá no começo do vídeo e compara. Tá bom? Espero que vocês tenham realmente gostado do vídeo.
e que eu tenha ajudado vocês. Que a minha intenção é essa. Fiquem com Deus e tchau.